grandemente. Ainda bem que não foi eu que te convidei. Ainda bem que eu não conheço a pastora. Tudo que você falou, nós fizemos, começamos na sexta-feira no monte, fizemos consagração hoje de manhã, pela manhã, nós estávamos no jejum aqui, esse jovem, foi a coisa mais linda. Glória a Deus. Ainda bem que eu não, assim, não conheço, não tinha falado assim, ó, o pastor ligou para a irmã e contou tudo na igreja. Graças a Deus. Isso aí, o jovem, a liderança que estava na reunião, escutou. Amém. Só foi confirmação. Amém. Para as nossas lideranças. Você viu, Rafa, que bênção, né? Louvado seja o nome do seu irmão. Que culto tremendo, irmãos. Muito obrigado. Aleluia. Pastora, o nosso amado, ele é de Roma. Eu creio que o irmão está com as portas abertas aqui. Eu creio que logo, logo vamos te convidar para você trazer uma palavra aos nossos corações aqui, tá bom? Ou no culto dos varões, ou no culto dos jovens, amém? Amém. Fica aberto para o nosso amado Rony também, tá? Aleluia. É amigo da pastora, é meu amigo, amém? Amém. Tá, eu estou bem indicado pelo pessoal, amém? Graças a Deus, missionária. Missionária Celino. Aleluia. Irmãos, isso aqui, eu ia conversar algumas coisas para as irmãs, as Anas. Cadê a Adriana? Veio hoje? Não. Não veio? Pelas Anas, né? Eu ia conversar algumas coisas, mas foi tudo direcionado da palavra da pastora, amém? Foi tremendo, foi tremendo, foi tremendo. E eu creio que Deus vai falar grandemente. Amém? Tem algum recado, irmãos, para esse final de semana? Tem para as irmãs, tem alguma coisa? Não? O culto normal. É, culto dos homens? É! Culto dos irmãos? E a gente já passamos o dia inteiro hoje junto. Eu louvo a Deus por esse dia, amém? Foi muito lindo, foi muito maravilhoso para mim. Né? Ganhei o dia hoje, ganhei a noite, irmãos. Eu sei que eu estou alimentado, pelo menos por essa semana, eu estou alimentado com essa palavra que veio. Irmão, que palavra, viu? Que palavra de Josafá. Eu nunca tinha visto pregar assim. E é por isso que eu deixei ela embora. Não tem que me desculpa, amém? Quem quiser pegar, pega o pastor no final do culto. Amém, irmãos? Amém. Que Deus abençoe vocês. Senhor, eu somente quero agradecer por esse culto maravilhoso. Por cada palavra, cada testemunho, cada louvor. Pai, tudo que foi falado nesse altar, Pai, eu tomei posse no dia de hoje. Senhor, Pai amado, obrigado pelos visitantes, cooperantes, Pai. A cooperaram conosco, Senhor. Leve em paz, em segurança. Senhor, Pai, dá uma semana abençoada. Uma semana de vitória, debaixo da Tua mão, Senhor. Senhor, Pai, toda sorte de bênção vê está lançado sobre os Teus filhos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Que a graça do nosso Senhor Salvador Jesus Cristo, a comunhão de Deus Pai, que esteja com todos nós, para todos, sempre, todos digam. Amém! Terminado em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Amém.